que no mundo de vocês tem montanhas, oceanos, geleiras e campos de neve. Mas para alguém como eu, de Vera, só existem desertos áridos e uma desolação sem fim. Na primeira vez que saí de Reflexia, perguntei ao meu pai: este é o nosso lar? Mas ele falou que o deserto nunca foi domado. Nós simplesmente vivemos aqui, como pessoas perdidas, agarradas a um fio de esperança. Os abismantes, os pesadelos que vêm do abismo cinzento, roubaram o futuro que era para ser nosso. É uma batalha sem previsão para acabar. O que nos fez seguir em frente? A valentia enterrada sob a areia. Os sacrifícios que já foram esquecidos. Mas eu me lembrarei deles. De seus altos ideais. De sua missão não cumprida. Será Reflexia um santuário? Ou uma tumba que atrai as pessoas ao descanso eterno? Não sinto falta do aço e do neon desta cidade. Porque a responsabilidade nas minhas costas está ligada a todos aqui. Espero que chegue o dia em que eu possa começar uma nova jornada. Para admirar as paisagens. Eu sei, há um longo caminho pela frente.